não é um espião, não é um apresentador. Você quer que estamos aqui, Berlim. Parece que o regime comunista foi para o paredão. Agora vamos dar uma espiadinha na rapaziada que está um tempão confinada na Berlim Oriental. Aí a câmera corrige. Ué, não acredito no que eu estou vendo. Agamenon Mendes Pedreira. O que é que você está fazendo aqui? Porque nessa época não tinha. Vou tirar foto aqui do Agamenon aqui. Ah, nós estamos rigorosos aqui, ó. 2 micos do. Grandes micos. Lendas e micos do jornalismo brasileiro. Não vai rolar, não. Como é que tá imprimido isso, Alfredo? Bom, né? É terra. Tá bom, deixa eu dar uma olhadinha. O quê? Negão, é o caralho! Meu nome é Carlos Albuquerque Queiroz Camargo Correia do Prado. 400, porra! Silêncio! Foi. Ator é um bicho maluco pra caralho, o cara não pisca não. É, tá aqui, pariu. Você é doido, o cara não pisca não, rapaz.